A Sama Cursos é um centro de formação inovador e diferenciado no campo da refrigeração, climatização e linha branca, trazendo o que há de mais moderno e tecnológico em toda a sua estrutura. Suas instalações contam com equipamentos e ferramentas modernas, salas teóricas, laboratórios de refrigeração. Climatização, lavadora de roupas, lave-seca, estúdio de gravação com espaço para podcast, palestras e workshops. Além disso, conta com um time de instrutores que são reconhecidos pela sua experiência, formação e competência para capacitar novos profissionais para esse mercado. Com treinamentos online e presenciais, a Sama Cursos zela pelo aprendizado e conhecimento, acreditando serem estes os elementos que de fato impactam o profissional e a sua evolução, transformando vidas e gerando valor para a sociedade. Não importa se estão estudando presencialmente ou de forma remota, temos o compromisso de qualificar os nossos alunos, dando todo o ensino, treinamento e suporte necessários. Para que seu sucesso profissional seja alcançado e tornem-se em destaque onde atuarem. Essa é a Sama Cursos. Ah, agregou bastante, porque eu tinha muita prática, mas não tinha teoria. Né? Eu sabia algumas coisas que já tinha visto no YouTube, algumas coisas que algumas pessoas tinham me ensinado, mas na prática, assim, não tinha nem, não tinha conseguido conciliar os dois juntos. Prática e teoria. Aqui eu consegui fazer os dois, prática junto com a teoria. Na estuda, a escola é tudo muito bom. Eu gostei mesmo. Tem muita geladeira aí para trabalhar, para nós aprender. Ferramenta variável, então tem bastante. Então não tem como a pessoa não aprender mesmo. Música Aprender você vai, vai depender de você se você vai querer ou não ter um futuro com isso, né? Porque você vai saber do começo ao fim ao que fazer. O que conta muito na questão do professor é a experiência que ele tem, né? Ele é, como ele disse, ele já tem quase aí 30 anos, já vem de geração aí, então agrega muito agrega muito porque ele facilita no palavreado dele, facilita a gente entender, é, saber onde vai o passo a passo, então é muito prático e muito bom. Eu já estava aplicando, já os métodos que eu aprendi na cima curso, eu já estava aplicando para poder estar tá fazendo manutenção e atendendo os clientes. Hoje aí na, nas casas brasileiras, de cada 100 casas, pelo menos 99 casas tem uma geladeira. Ou uma geladeira ou uma máquina de lavar. Então se você está com receio, com medo de investir, em cada pandemia, meu, se qualifica, se profissionaliza, esse é o lugar, essa é a escola, essa é a hora. vai aplicar tudo aquilo que você aprendeu na oficina com calma sem nervosismo tudo sai tudo certo tudo bem nem terminei e, e na verdade anda aparecendo até ó, algumas coisas até para fazer na verdade eu já consegui consertar algumas coisinhas minha mesmo então eu só vejo como investimento Olá, pessoal. Boa noite. Sejam bem-vindos à nossa semana Microondas. Sou o professor Adriano, diretor coordenador aqui da Samacursos. Estamos aqui com o professor Alex. Oi, professor. Mais uma live, Tranquilo. hein? E aí, de ontem foi fera, né? Pessoal aí gostou? Como que foi a ontem? Top. Ontem foi espetacular, pessoal. Gostamos muito da participação de vocês. Espero que vocês participem hoje também. E hoje, pessoal, lembrando, atuando na área então, nós fizemos três lives, pessoal. Ontem foi a parte de estatística, porque precisamos é, trazer para você aquela visão do mercado, aonde você pode atuar e como atuar no mercado. Hoje é atuando na área, legal? Amanhã, pessoal, comportamento profissional e precificação é algo importante para o técnico no dia a dia. Pessoal, semana microondas, manutenção segura e lucrativa. Não esqueça, pessoal, fique conosco. Pessoal, é, dá uma olhadinha como que tá o áudio, nosso áudio, nosso vídeo, como tá chegando até vocês aí. Como que tá a nossa participação contigo aí. Escreve aqui embaixo pra gente, por gentileza. Manda lá, pessoal. E aí, pessoal, Alex? Aí, eu fiquei devendo testar algumas coisas. Hoje eu acho que vai, né? Hoje, Pastor? isso. Hoje nós vamos fazer a parte de alta tensão, baixa atenção Aquela parte da manutenção vamos. do micro-ondas, que nós falamos de corrosão, né? Será que tinha alguém aí que queria ver... A parte da Mica, eu vi que teve bastante gente lá que comentou. Até agradecer aí, todo o pessoal, ex-alunos, né? Ó, oh, estão participando, é isso aí, vai me dar um gás aqui, tá? Inclusive, o pessoal aí, nossos colegas, né? Lá do SENAI, né? O, os youtubers aí, os caras famosos aí, o Gabriel Pardo. O Falo, Lucas, Alves, Lucas Alves, André dos Santos, Fala. João Ramiro. Oh, toda a galera aí, ó. Fábio muito, Dutra. Muito obrigado né, por comparecer aí. E é isso aí. Vamos lá que hoje... Ah, queria pedir para avisar aí, pessoal. Aqueles que não conseguiram entrar né, ontem e estão tá acompanhando desde hoje, a gente vai fazer aqui um catado aqui, né rapidamente um resumo aí, né, professor? Com certeza. E aí vamos embora para o segundo dia aí. Tranquilo? Mas faz assim, ó. Já curte lá, né? Dá um likezinho lá, pega aquele. É o, o, o aviãozinho. O aviãozinho, o aviãozinho, aviãozinho isso, já é o aviãozinho. Pega o aviãozinho lá já. Chama um colega seu, já chama um amigo, chama um amigo. Porque agora é a hora da ferramenta. para quem já tá na área, já sabe o que eu tô falando. E para quem quer entrar na área, vai ser agora. Tranquilo? É isso aí, pessoal. O aviãozinho que o Atush falou é pra chamar um amigo pra quê? para aumentar o conhecimento, enriquecer o seu conhecimento no dia a dia, pessoal, beleza? É isso chama aí. lá, pessoal. E ó, se inscreve lá, hein? Se inscreve no canal, que ó, ativa o sininho e vamos embora. Com certeza! É. Pessoal, gostaria de saber o seu nome, pessoal. Quem tá atuando hoje aqui, quem chegou aqui e tá meio perdidão, coloca o seu nome pra gente saber de onde está vindo. Coloca a cidade onde está falando, pessoal. O seu ramo de atividade, qual a sua profissão, pessoal? Porque está chegando hoje, é importante que você converse conosco, a gente saiba da onde uhum. você está falando, de onde você está chegando, beleza? Coloque aqui embaixo, pessoal, o nome, a profissão, tranquilo? Vem conosco, pessoal. E aí, Alex Atoche, preparado? Uhum. Hoje preparado. vai ser outra live impecável. Vamos lá. Só, só falar por onde quer começar, porque ó, já deixei aqui, ó, além da, das partes de baixo, atenção, né? Os componentes, a de alta ali, eu trouxe alguns equipamentos aí pra gente enriquecer, com o pessoal hoje na o... live de hoje. Maravilha! Ó, trouxe também, né? Não sei se dá para ver daí, ó. Dois equipamentos aqui, e esse equipamento, um menor e o outro maior, né? Já dá para ver de cara aqui, ó. Que um tá mais apertadinho, o outro tá mais espaçoso ali, né? Só que praticamente idêntico aí, né? Apesar de esse aqui ser um Electrolux e esse aqui ser um da Consul, né? Então aí fica já a dica aí. Com certeza. Né? Isso Tanto é spoiler, faz, né? Tanto tamanho ou, ou não é documento aqui, não é não. Isso é verdade. Pessoal, escreve para nós aqui embaixo, pessoal, o que você quer aprender, legal? Quais são as suas dificuldades, pessoal? Por quê? Às vezes o pessoal tem vergonha de perguntar Pessoal, lembre-se, quem move o mundo não são as respostas, sim as perguntas, pessoal. Pessoal, você tem dificuldade em comprar ferramenta? Sim ou não? Se tem dificuldade, pessoal, conte conosco. A Samatec, pessoal, chega em todo o Brasil. Eu estou falando para você, chega em todo o Brasil. Você está no interior, você está em outro estado? A Samatec vai entregar para você na sua cidade. Então coloca aqui para nós. O que você tem dificuldade no dia a dia de adquirir, adquirir peça de reparação, adquirir ferramenta, entre em contato conosco, pessoal, porque as peças vão chegar até você. E puxando esse gancho aí, né, professor? Saber também do pessoal aí, muitas vezes não trabalha ainda com microondas, né? Trabalha com outros tipos de área aí, ou só refrigerador, ou só lavadora. Escreve aí pra gente, né? O Com que você trabalha, pra gente já. Saber aí, de repente, até direcionar as próximas, né, professor? Isso. E pelo, pelo que está acontecendo aí, pelo retorno que eu tô tendo aí de toda a equipe, que eu queria agradecer aqui, né? O Flávio, aí, o Jean, o Luquinha, né? Já agradecer o pessoal aí. Pelo que eu vi, tá bombando o negócio. Tá bombando, e Nossa, Eu tá acredito quente, que tá isso quente. aí vai virar uma moda aqui dentro, né, professor? Isso é verdade, com certeza. Vai não vai? A gente vai fazer várias lives. Podcast, vem muita coisa boa para você no dia a dia, pessoal. Não perca, fica sempre conosco. A Sama Cursos vem para educar o mercado, pessoal. É a maior escola de linha branca e refrigeração do Brasil. Qualidade de áudio e vídeo impecável, pessoal. Pessoal, ontem nós falamos para vocês sobre a parte da estatística, que eu falei para vocês, mostrando aquela visão que às vezes é, o profissional não tem. Nós falamos que nós temos 210 milhões de pessoas, não é isso, professor Artucho? De 70 milhões aí de, de famílias, né? De famílias, Sim, né? E, e equipamentos, e equipamentos né? Automaticamente. Pessoal, falamos lá do, dos micro-ondas, né? Sim. Tamanho pequeno, médio, grande, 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 né? né? industrial, limpo. tudo mais, né? Sim. Com em per... gril, sem gril. Com gril, sem gril. E percebemos, pessoal. De embutir. De embutir, de embutir, isso embutir. mesmo. Ó, pessoal, você viu o quanto? É, tipo de micro-ondas, nós temos no dia a dia, pessoal. Não esqueça, pessoal, manutenção segura e lucrativa. E você pode, pessoal. Sabe por que você pode? Porque é fácil. Aqui tem a lenda, pessoal, mostrando para você como fazer a manutenção. Uma Manutenção segura e lucrativa. Você vai perder? Fique conosco, pessoal. Não esqueça, amanhã nós temos a parte de postura profissional e precificação. Você não pode perder esses dias, pessoal. Bom. Isso é enriquecedor para o seu conhecimento. Isso vai alavancar o seu negócio no dia a dia. Pessoal, nós falamos também da parte do, do micro-ondas, o do tamanho do micro-ondas, falando do micro até o micro-ondas industrial. Legal? Falamos um pouquinho também sobre as tomadas, não foi, isso, professor Artucho? Entendeu? Foi. Tomada de 10 amperes, 20 ampere, aquela de 32 amperes. Então o que acontece? A gente tem que respeitar essas tomadas. Sim, sempre, né? E no manual é, é de praxe, né? Ir lá, ver qual que é a instalação adequada, né? O tipo de disjuntor. Inclusive, né, professor, a gente separou aqui hoje para mostrar aqui, ó, né? É da, da stack. Então a gente está aqui com alguns tipos de disjuntor, né? Porque depende da, da aplicação lá, lógico, sempre correr para o manual, né? Sim. Mas lá no manual vai sempre manter. Se for. É. Diz aqui, né? Deixa eu dar uma olhadinha. Vai, professor. Então, aqui, pessoal, nós temos aqui, como o professor Alex estava comentando, né? Do, dos disjuntores, Sim. né? Isso é importante. Ele comentou ontem que o disjuntor, pessoal, tem que ser único para o micro-ondas, né? é isso, professor Atoschi? Sim. Legal? E nós temos também aí, pessoal, nós temos aqui o DR, que é um disjuntor residual. Esse aqui, pessoal, é legal você ter em casa, estar instalado na sua casa, por quê? Esse aqui, se for tomar um choque, algo semelhante a isso, uma pequena fuga, pessoal, esse cara desarma, legal? E nós temos também aqui, pessoal, o disjuntor que nós chamamos bipolar. de bipolar, né? Normalmente 220. O pessoal costuma colocar duas peças dessa. Pela ABNT 5410, deve-se colocar esse disjuntor. Por quê? Duplo. O duplo. Se ele desarmar, pessoal, ele desarma as duas fases. Esse disjuntor que é unitário, unipolar, às vezes está armado lá, o cara colocou dessa maneira. Quando desarma, às vezes ele desarma uma, uma fase só. Você vai mexendo na tomada, algo semelhante aí, você pode tomar um choque, legal? Então tem que quando é 220 bifásico, eu uso esse cara. Quando é monofásico, eu posso usar esse outro aqui que é unitário. Você Não é, sabe você falando isso aí professor, é uma dúvida em sala de aula muito, né? Porque tem vem aqui na escola é, pessoas de diversas áreas, diversos lugares e regiões aí do país. E a gente tem um exemplo aqui, São Paulo 220 é, é bivo, bifásico. Bifásica, bifásico, né? Bifásico. E enquanto lá no, no Nordeste, lá no, no, ou até mesmo em algumas regiões do Sul, o 220 vem só por uma fase. É monofásico. Monofásico. 220. Então o que que acontece? No manual já explica certinho. Ou você usar quando for monofásico um apenas. Né? ou você usar o duplo quando for bifásico, bifásico. para você aí ter toda a segurança. Pessoal, Entendeu? nós vamos falar de baixa tensão alta tensão. Então, a baixa tensão, pessoal, já começa por aqui. Legal? Nos disjuntores, sistema de proteção, pessoal, não esqueçam disso. E outra, o professor Atush comentou também na outra aula, pessoal, das tomadas, né? Eu tenho lá uma tomada de 10 amperes. Pessoal, não usa os 10 amperes, usa lá 7, 8 amperes. Tem uma tomada de 20 amperes, usa lá 14, 16 amperes, 17 no máximo, né, professor Artur? Sim, sim. Nunca no limite. Ah, eu tô chegando, eu tô chegando a 20. Pessoal, já tem que partir para uma tomada maior, não é sim. isso? Sim, inclusive não só no microondas, né? Na nossa linha branca existem alguns fornos e alguns fogões até. Que você precisa instalar aquele pino stack, aquele de 32 amperes. 32 amperes. E aí o cara fala, pô, mas é um fogão residencial, eu preciso colocar. Se você pegar lá no manual, tem que colocar aquele pino, né? A gente fala da stack aí, que é uma marca líder no mercado, né? A gente não está ganhando nada aqui para fazer propaganda, mas é a que atende aí o mercado, é, pelo menos do que eu vi aí na grande maioria. Com certeza. E tem que ter lá 32 amperes, né? tem que ter o aterramento certinho. Né? inclusive, é, utiliza-se as, todas as fases ali para poder usar. Na parte da, do, da programação, o 110, e para as resistências, uso o 220. Maravilha. Isso é pessoal, olha a dica de ouro para vocês, pessoal. Vê o que, é que essa é uma curso, traz para você no dia a dia, puro conhecimento. Olha a lenda, pessoal. Alex Atushi. Pessoal, se você não aprender aqui, você não aprende mais, pessoal. Alex Atuxi, especialista em lenha branca e micro-ondas. Então, o cara engole isso daqui, pessoal. O cara come isso com farinha, pessoal. Não pode perder. Pessoal, ficamos é, devendo para vocês também a parte daquela. É, da mica. Tem da mica, tem né? Tem da mica, tem do painel, né? Que e já me Tem cobraram. a oxidação do, do micro-ondas, pessoal tem falou, também, né? Tem Ó, fica aí até o final que eu vou pedir pro o Luquinha da edição aí puxar a parte que eu já fiz uma, uma aula gravada. Isso aí sobre lixamento, pintura, todinha da cavidade, inclusive tem a cavidade aí, né professor? Tem a cavidade pra, aí. Para mostrar que foi real e que ficou bem feito o ficou serviço. Ficou bem feito, ficou. E tem de aí o um passo a passo desse serviço aí. Depois, Luquinha, tranquilo, Luquinha? Valeu. Pessoal, hoje atuando na área, nós vamos falar sobre componentes de baixa tensão. Vamos falar so sobre componentes de alta tensão. E vamos falar sobre a restauração do micro-ondas. Comentamos bastante da oxidação, veio muitas perguntas a esse respeito, pessoal. Esse negócio de oxidação, eu posso é, restaurar esse microondas? Tem condições? Tem, pessoal. O professor Alex Datucci vai mostrar para vocês o passo a passo. Eu vou mostrar aqui hoje como que nós fizemos num gabinete. Preparamos um gabinete que tinha oxidação, tiramos essa oxidação, é, como que chama ali? A gente isolou essa oxidação, depois fizemos uma pintura. Matamos, né? Matamos, Matamos. Aquela, aquele ferrugem e passamos um fundo, tinta, né? São várias camadas ali, você não pode aplicar tudo de uma vez só, né? Para não ocorrer escorrimento, né? Ela até estraga. Se você tentar encher aquele, aquela parte com tinta de uma vez só, sem dar várias camadas. Você acaba prejudicando a pintura. Isso Não é verdade. Legal. Foram várias demôn demãos sim, ali, né? Sim. Que, tá interessado em ver aí, ó. Já deixa o like aí, né? Pega o um aviãozinho, manda para aquele seu amigo lá e fica aí com a gente que eu vou mostrar passo a passo aí como foi feita a pintura e vou mostrar a cavidade também. Tá aí. Com certeza. Tranquilo? Pessoal, e então aí? vamos lá. Nós temos aqui então, pessoal. Eu... Vamos mostrar aqui que que... os componentes de baixa tensão. Vou mostrar os componentes de alta, pre... de alta tensão. Vamos mostrar os componentes de alta tensão. Os Sim. equipamentos de medições elétricas. E o que o professor Atucho ficou devendo aqui na aula passada. Não está devendo meca. não, né? Não, Prometeu, vamos, né? Vamos, que ia mostrar. Fomos agora, vamos agora, né? Professor, né? ó, essa daqui, ó. Segura aí, vai, professor. Tá vendo essa parte aqui, ó, que tá toda mapeada aqui, ó? É essa daí, geralmente é gordura, que para aqui. Né? E o que que tá acontecendo? Não sei se percebe, aqui eu tenho um trincado. Isso aí atrapalha muito, mas muito o funcionamento do, do micro-ondas, tá? Então, ó, se você reparar aqui, aqui começou, ó, até queimar aqui, isso aqui chega até sair fogo daí. Professor Tux, faz um favor para mim. Essa aqui é a mica... Essa é a novinha, ó. Novinha. Essa aqui é, é a de lá. Aí acontece, eu tenho... esse aqui? É a minha antena? Sim, ou do fica aqui, ó. Ah tá, então pode um pouquinho de lado para o pessoal conseguir Sim. ver melhor. Então ela fica aqui e aqui ela transmite Sim. essa vibração. Ela cria aqui um. um ela organiza. Podemos ah, dizer assim, ela tá. organiza as ondas, guia ela certinho para dentro da cavidade para ter o melhor rendimento para o aquecimento do alimento. E quando ela está dessa maneira. Aí ela para aqui, ó. As ondas vão parando aqui, por isso que a tendência disso aqui é começar a queimar, a sair faísca. Então ela não chega no alimento, ela demora muito mais para aquecer. E eu perco potência do microondas. Perde com certeza potência, consome mais energia, né? E fora que vai estragando ali a, o seu magnetron, porque ele vai aquecendo, ele vai trabalhar muito mais do que ele deveria. Ah, e aquele negócio, então, aconteceu dessa maneira, eu posso trocar essa mica. Sim, e o legal é isso, você pode comprar ela já pronta assim. Legal. Em qualquer autorizada ou lá na Samatec. Você já encontra pronta, ou o que é comum o pessoal comprar é uma cartela, ela vem praticamente do tamanho da 4, igual essa daqui, ó, que a gente até retirou aqui a outra, tá vendo? Eu desenho. foi aqui, desenho em cima do papel. Desenho, corto, né, aqui ó, e retiro só do jeito que eu quero, porque tem muita gente que prefere andar com essa, com essa cartelinha. Porque tem várias marcas e vários modelos. Mas é um pouquinho maior, um pouquinho hora... menor. Com certeza, o cara faz na hora e olha lá essa essa membrana aí. Essa mica aí. Pessoal, então, promessa é dívida. A mica que nós falamos para vocês, que nós íamos mostrar, tá vendo? ó O, que o professor te passou para vocês aqui. Toda a dica de como funciona a mica. Percebemos que ela vem junto. Com essa antena, não é isso? Sim, ela fica bem na frente, né? Localizada bem na frente ali, tá? Para poder guiar as ondas que saem daí diretamente para o alimento lá. Olha a dica de ouro, hein, pessoal? Isso para você que está nos assistindo. Tem dúvida? Pessoal, escreve aqui embaixo. Tem dúvida? Não fique com dúvida. Manda para nós, que o professor Alex Atushi vai tirar todas as suas dúvidas hoje, para que você seja o quê? Um mantenedor do micro-ondas, pessoal. Manutenção segura e lucrativa é a semana micro-ondas, né, doutor? Ô, oh, e falando de segurança aí, né? Eu trouxe aqui os dois equipamentos e vamos, vamos ver se como que fica para você trabalhar com ele de maneira segura. Vamos lá. Ó, oh, vou pegar a chave aqui. Deixa eu passar aqui para frente. Deixa eu pegar a minha luva, já que a gente tá falando de segurança aí, né? Vou usar a luva aqui e vou pegar um óculos Coisas baratas. Um EPI, né? pessoal. Isso, Coisas EPI. Coisas baratas, fora bota a, a, de segurança. A, a bota de segurança, né? Então vou colocar aqui o óculos. Tá vendo aí, pessoal? Quando eu falo para vocês, é a lenda da linha branca, não é à toa, pessoal. Ó, EPI Equipamento de Proteção Individual. Esse assegura a sua segurança no dia a dia, pessoal. Sim. Vamos lá, professor. Ó, vamos lá. Então, com uma chave de Philips aqui, né? Poderia ser uma fenda. Né, qualquer um tem aí, ó. E eu vou chegar aqui, ó, no meu forno, ó. Vou encostar na parte da carcaça aqui metálica e vou no primeiro polo do capacitor, tá? E vou no segundo. Tranquilo? Se eu tivesse carregado, já haveria aqui uma faísquinha e já tava descarregado. Pronto para poder fazer a manutenção. Ó, no maior aqui, ó, mesma coisa, ó. Colocar aqui e vou colocar aqui. Se o capacitor tivesse carregado, o que que ia acontecer? Ele já, já descarregaria, tá? Então assim, qual que é a dica? Passou, desligou da tomada, espera pelo menos uns 5, 10 segundos que ele já tem um resistor lá dentro que é para consumir essa energia. Mas a gente não vai arriscar. Como a gente está fazendo a manutenção, o que que a gente faz? Usa uma chave para provocar, né, ou para verificar se ele está ainda carregado, né? pode ser que ele está com, com algum tipo de problema, e aí a gente já evita o acidente. Pessoal, né? aqui não é à toa que o professor Alex Atushi está passando essa dica para você. Por quê, pessoal? Se nós olharmos aqui, a gente vai perceber na descrição do capacitor. Nós temos quanto aqui, professor Atushi? 2100... 2.100 volts que ele consegue volts. trabalhar, né? Pessoal, 110 volts, pessoal, já dá um tranco violento na. Permanente, gente. né? Permanente. Nossa. Imagina 2.100. Por isso que essa preocupação, pessoal, de mostrar o descarregamento do capacitor. Todo capacitor tem que ser descarregado. Esse, principalmente, é 2.100 volts. Não dá pra brincar não, pessoal. Isso dói, hein? Dói, né? dói. Né? Né? Não, eu já tive relatos aí de, de colegas que escapou por pouco, viu? Que ficou aí pelo menos uns dois dias aí. Com os braços doloridos e tudo, né? Eu também já tive uma deselegante e falo: não confia, pessoal, não confia. Vai lá, é simples, vocês viram, qualquer um chega lá e pode fazer, soltou a carcaça, primeira coisa que vai fazer, verifica lá se não está carregado. Uma chavinha de fenda isolada, foi nos dois polos, acabou o risco. Acabou o de uma maneira segura, você vai começar aí a fazer os testes. No, no equipamento. Maravilha. Tranquilo? Você está mostrando aqui, professor Atushi. É, o tamanho do micro-ondas, né? Os componentes são os mesmos, é isso. Sim. Só sim. muda aquele pouquinho aqui, é menor. Não é aqui, aqui tem um espaço maior, não é isso. Mas praticamente até as peças são intercambiáveis aqui, dá para trocar uma pela outra, um protetor térmico, desde que você verifique que trabalhe na mesma temperatura, né? A própria lâmpada, fusível. Cabo de alimentação, praticamente eles são idênticos. São idênticos. Não, legal, show de bola. Tá. O pessoal da produção está falando aí que o pessoal é o quê? O pessoal quer que liga o painel, que a gente fala na próxima aula. É isso mesmo? Vamos, mas vamos fazer o seguinte, pessoal. Vamos fazer o seguinte. O pessoal está pedindo para ligar o painel, como que testa o painel. Então o professor Atush, o que ele vai fazer? Ele vai ligar aqui para nós, né professor Atush? Posso? Você vamos vai ligar para a gente para poder ver como que liga o painel fora do micro microondas. E depois, então, aproveitando isso, então, dá para mostrar como que troca essa película? Dá também. Tem é a película aí. que chama? Sim, sim. Vou, vou pedir para o meu colega aí, o Luquinha, Luquinha, depois prepara a aula também dessa daqui, ó, que eu fiz já. E aí a gente coloca para vocês aí como trocar a membrana aqui. A membrana, Lu, show de bola. Então vamos fazer o seguinte, vamos apresentar então o pessoal vamos os componentes de baixa tensão, depois os componentes de alta tensão, pode ser? Sim, sim. Aí a gente oh. começa a fazer os testes e tudo mais. Sim, então vamos lá. Ó, oh, ontem eu falei que de baixa tensão você via o painel, não é isso? Que a gente vai ligar daqui cinco minutinhos, tranquilo. A gente viu também a parte do ventilador, né? Que faz lá a, a esfria, né? O magnetron A gente mostrou também o fusível térmico, perdão, o fusível de, de baixa tensão aqui, né? O protetor térmico que a gente mostrou, o motor do prato, a lâmpada e também as microchaves. As microchaves. Tá? Então vamos lá. O que que, que, que querem que eu mostre? Isso é o baixa tensão. E alta tensão? Isso é o baixa tensão. Ah, quer que eu mostre a alta tensão de novo? Então vamos lá, professor, me ajuda aí, ó. A gente tem aqui, ó. A gente tem aqui o fusível de alta. Eu tenho aqui o magnetron. Magnetron. Certo? O capacitor de alta. E o transformador de alta. Diodo de alta e a mica aí para completar o time. Isso aqui seria a parte de alta tensão. De alta tensão e aqui a parte de baixa tensão. Tens. Maravilha. Tranquilo. Vamos Vão pro for? teste? Vamos lá. Pega para mim, por favor, um cabo aqui na gaveta e vamos lá testar. Este Isso, esse é um cabinho aqui, é o cabo especial, é caro esse cabo aqui, viu? Esse aqui é só encontra lá na em Los Angeles, né? Só lá nos Estados Unidos. Esse aqui é o... é o perigoso, ó. Né? Tô brincando, né, pessoal? Isso aqui é um cabo comum, né? Lógico, ele está todo isolado aqui, né? Devido. Ó. Cabo pessoal, simples, mas isso é Vem gente... na Samatec, né? Sim, na Samatec, Quem sim, precisar. Sim. Baratinho. Isso aqui a gente usa para testar todos os componentes aqui da parte de baixo. A gente pode medir, viu se não está em curto, para não passar vergonha, né? Com professor? certeza E aí a gente vai e liga. A gente consegue testar. testar esse cara aí? Vamos sim. mostrar para pessoal? Pode sim. ser? É. Vamos se está na dúvida se a ferramenta está tá funcionando ou não, vamos lá, professor. Vamos lá aí. então. Coloca Pessoal, aí na escala de continuidade. Então nós temos aqui o um multímetro. Vamos colocar aqui na escala de continuidade. Virei o seletor aqui, continuidade. Nesse modelo ele pede para apertar o botão azul, mostra o sinal sonoro. A ponta de prova preta a gente coloca no comum, que aqui no borne. E a, ver, a vermelha colocamos aqui onde convém no sinal sonoro. Vou fazer um teste antes. Então mostra que está funcionando. Deu sinal sonoro. Vamos fazer isso na ferramenta também. Vamos lá, professor. Eu seguro esse lado aqui. Acha aqui qual deles que, que é. Olha, deu sorte, hein? Deu sorte na primeira, hein? Vamos pro outro Vamos lado. Vamos pro outro, agora ficou fácil, né? Olha lá. Deixa eu pôr no outro aqui para não falar que é invenção. Ó, aqui, ó. Olha lá. Não deu. Uma pita, né? Aqui deu. Isso. Perfeito. Já começa os primeiros testes elétricos, hein? Sempre, né? Testar a nossa ferramenta. Com porque certeza. se a ferramenta não estiver trabalhando de acordo, né? A gente vai errar no diagnóstico aí. Né? Por isso que é muito importante, pessoal, você ter uma ferramenta da sua confiança. Não importa se ela é barata ou se ela é cara, né? Se ela é nacional ou importada. Você tem que ter uma ferramenta que você confie. Com e certeza. Aí, fica tudo mais fácil, tá? Aqui no painel, professor, mostra daí, ó. A gente vai ver aqui o L e o N, que são a entrada de alimentação da placa. Então o que, que a gente vai verificar aí? Vai medir o valor de resistência para ver se não está em curto. Porque é comum o transformadorzinho de entrada dela ou o fusível dela queimar quando você vai medir aí. Você não consegue ter nenhum valor de resistência ôhmica. Então você já sabe, ou se está em curto ou se está aberto, antes de a gente ligar. Maravilha, então vamos lá. Vamos lá? Vamos testar. Então me ajuda aí, professor. Juntos a gente chegar lá. Em valor de resistência, né? Mede lá entre um e outro. Então vamos lá, deixa eu medir aqui assim para o pessoal aí, conseguir o... ver em casa. Tá. Aqui é o Ruth. Deu. Travou? Travei. Travou. Travei, tá ó. Quanto tá dando aí, professor? 10,2 Mega Ohms. Mega, né? Uma resistência bem alta, porque a placa praticamente não consome nada, né? Então, uma resistência muito alta, a corrente. Baixíssima, lá embaixo, né? baixíssima, né? E a gente sabe que o importante é que não tá em curto. Então eu posso ligar com segurança, certo? Vou colocar lá onde a gente mediu. Dá uma aqui. Tô. Segurança. Isso só. Vamos lá, que aí você me ajuda. Acho que vai ser melhor assim, ó. Eu seguro aqui. O senhor acha o L e o M aí? O L... E o N. E o N. Agora e... a mágica vai acontecer, hein, professor? Já medi aqui minha tensão. Tá no 127, né? Que a placa é 127, o microondas é 127 volts. E aí eu vou ligar. Ó o barulhinho. Já ligou aqui a placa, ó. Né? E aí, agora dá para testar todas as coisas. Você acredita, professor? Rapaz, isso é inédito, hein, Câncer... pessoal? Olha o conhecimento, pessoal. Testando um painel do micro-ondas fora do micro-ondas. Eu vejo que muitas pessoas têm dificuldade de fazer essa tarefa no dia a dia. Tem medo de fazer. Na realidade, não é nem medo, né, pessoal? Medo tem que ter mesmo. O pessoal não tem o conhecimento. E nós estamos passando para você. A lenda, Alex Atushi. Sim, E aí. Professor, a gente começa aqui cancelando, né? Aperta aí o cancelar. Aí tá, vai lá que eu tô com a luva, né? Ah, isso aqui é touch, né? É ela cancelou. Agora coloca aí todos os números. Aí vai, vai apertando. Aí ó, um, um dois, dois, três. Você consegue testar todos quatro, os números. Tá vendo? Aperta cinco. cancela, né? vai lá. Aperta de novo, coloca. quatro, cinco. Estão conseguindo Seis. ver aí, pessoal? Ó, dica de ouro, hein? Já deixa o like aí, hein? Cancelei. Vamos lá. 7, 8, 9. Ó. Sim. Cancelei. Cancelei. 0. Aperta né? outro Isso. número e depois vai no zero. Pode ir, aperta outro número. Aí, agora vai no zero. Aí, ó. Tá vendo? Cancela lá. E agora a gente começa a testar as outras teclas aí, ó. Tecla de descongelar, né? Muito importante. Campo usada. E aí, professor? cancela lá. Cancelei. Vai lá em cima descongelar primeiro. Aí. Descongelar. Aí. Isso, aliás, Agora, a carne. vê lá, se é carne, peixe, né? Vai mais embaixo. Aperta de novo a descongelar para ver. Aí, ó. Ah, esse... vai mudando é aqui. É que cada um, professor, é de um tipo. Aquele que a gente viu, ele você te... colocava na carne, ali no peixe, já direto. Esse é só você clicando aí. Cancela ah, tá. lá, professor. Cancelei. aqui, na verdade eu vou no descongelar. Descongelar. Se eu apertar início, ele começa o início do descongelamento. Ele vai começar porque Eu já jampiei ali a porta. Ah, então tá. ele já lê que a porta está fechada lá. Eu, eu parei aqui para não continuar a rolar. Tá. Então vamos lá no dia a dia. Espera aí. Deixa eu só pegar aqui. Eu estou encostando aqui. Vai lá, professor. Coloca lá no dia a dia. Aí, ó. Cancela lá primeiro, que tá em horas. Dia a dia. Aí, ó. Tá vendo? Arroz, Clica mais uma. Macarrão. Batata. Boa. Cancela. Cancelei. Vamos no Kids. Caneca, que é o bolo de caneca. Bolinho de caneca, né? Quem nunca fez Pipoca. aí? Pipoca. Pipoca então, Brigadeiro, hein? hein? Olha que delícia, Opa, hein? O brigadeirão, é Posso cancelar aqui? Vai lá, professor. Vai no próximo. Tirodor. Sim, cancela. Cancela. Vai no grill agora, professor. se tem grill. Olha, Olha lá. Que maravilha. Grill, né? Cancela. Vai no ajuste de potência. Ajuste de potência. Isso. Olha aí, hum, ó. Cancela 100%. lá de novo. Agora vai aqui ó, no, no iniciar. Como eu jampiei a porta, lá. Ele já começa a mostrar o cronômetro. Então você já está testando o cronômetro. Eu já ouvi. O, ba o barulho do relé batendo, batendo. E eu consigo ir lá ver se está dando continuidade ou não. Porque ele tem que fechar o contato para poder fazer ou aquecimento ou acionar o grill. Então aqui, ó, com o painel na mão, eu consigo testar tudo. Mas tá? Espera chegar no final, que a gente vai conseguir testar até o que? O buzizinho Lembra da buzina? Da buzina, da buzina. Ó. Oh. Cancela aí. E o relógio. Tranquilo? E Maravilha. tudo aqui, né, professor? Na, sem, você está na dúvida, é o painel ou o problema está lá no micro-ondas? Está aqui, ó. Separamos o painel e testamos só aqui o painel. Maravilha, pessoal. Gostou, professor? Nossa, isso é uma dica. E aí, você que está no De nos diamante, assistindo nem aí, de ouro, hein? Nem de ouro. Tá gostando? Pessoal, gostou da dica? Escreve aqui embaixo para nós, pessoal. Gostei da dica. Lembrando que a nossa live fica gravada. Ah, eu tive uma, uma dúvida. É só voltar, pessoal. Voltar a assistir de novo. Você viu? Testamos todo o painel. Pessoal, o que eu vou fazer agora? vou mostrar como, como é que troca a membrana? Vamos? Quer, quer colocar aí? Está preparado aí? Então isso. vamos. Isso. Então vai no pente, pessoal. Vamos colocar lá como troca a membrana. Essa membrana está danificada. No dia a dia, o pessoal é, acredita que tem que jogar o painel fora, que é isso. E o professor Alex Atushi... Vai mostrar para vocês agora como troca a membrana. Rola para nós, pessoal. Turma, na aula de hoje eu vou mostrar trocando a membrana de dois equipamentos, né? Eu estou aqui com um ME 28S da Electrolux, né? E um outro microondas é MF 41. Tá? Eu vou trocar as duas membranas para vocês verem que é muito fácil. Agora eu vou tirar. Primeiro eu vou tirar aqui, ó, A membrana, solta as garrinhas, ó. Tira ele, tá? Geralmente, se tiver tudo inteirinho, for um equipamento novo, ficar atento. Se ele ficou um tempo parado, muitas vezes desses de saldo e tudo, cria um zinabre aqui. é com uma borrachinha branca você passando. Volta ele de novo, já já dá certo. Agora, se ele tiver que nem esse aqui, ó, até fechado o sinal de gordura aqui, de, de umidade, né? Aí já não tem jeito mesmo. Tá? Então, e como tá com furo aqui no painel, a gente vai trocar. Eu vou remover a placa, tá? E deixar só aqui, ó, a, a minha parte da membrana. Tranquilo? Ó, vou pôr um, um pano para não arranhar, né? Apesar da bancada ser toda isolada, né? Eu vou pôr aqui, ó. E vou tirar com uma Philips. Esse aqui tem cinco parafusos, tá? Mas aí tem uns que tem só um, tem uns que tem quatro, tem dois, tem mais trava do que parafuso. Independe. Solta eles, deixa ele separado, né? Tirei, tá? Plaquinha. Dá uma limpada depois no, no visor aqui. Ó, o que me interessa é isso aqui ó tá vendo que ele tem um corte ali dentro e é por onde a gente vai passar o nosso flexinho, né tá essa daqui ó é uma é uma membrana paralela tá se você comprar original é, praticamente você vai ver pouquíssimas diferenças tá só que você tem que ficar atento que na questão do paralelo tem algumas que não são de qualidade, então não vem com alto relevo, tá? Não vem aqui com, com um flat cable que se encaixa direitinho, você tem que fazer alguns cortes, alguns ajustes neles, tá? Essa daqui, ó, fornecida lá pela Samatec, tá de excelente qualidade, viu, cara? Falar até a questão de gráfico aqui, tudo, relevo, tá, tá de boa qualidade, sim tá porque muitas vezes esses fornos mais antigos você não vai encontrar o original mesmo tá então ó vou tirar aqui eu vou tirar minha luva só para facilitar a remoção aqui já como eu tirei a parte elétrica já não tem mais risco nenhum vou usar uma uma espátula aqui ó que não marque tá o plástico e vou e vou puxar uma parte aqui ó Se você usar uma chave de fenda, toma muito cuidado, viu? Porque pode ser que que, que vai acontecer? Você vai marcar o painel, tá? Ó, ó, tirando aqui, ó. Uma parte, né? Que aí, ó, dá pra você. Às vezes ela sai em camadas ou sai assim, ó. ó Inteira, tá? Qual que é o, o grande problema aqui, ó? Toda essa cola que fica no painel, você tem que remover. Se você tacar o, o novo aqui em cima, não dá um mês ou dois já já te apresenta problema. Então você vai ter que tirar todo essa, esse resíduo de cola aqui. Existem vários produtos que você usa, ou, muito bom aquele cascola, reducola, chama, né? Para poder tirar isso aqui, você passa e ele não agride o plástico. Tomar muito cuidado com tinas, esses materiais muito agressivo, que você pode danificar a parte plástica do painel, tá? Então, ó, eu vou, eu tô aqui com alguns produtos, né? Desengordurante, um álcool, né? E eu também tô aqui, ó, com uma, uma mistura aqui, que no final eu vou, eu vou mostrar o que que é, tá? Para poder fazer o que? Remover essa cola. Vocês notaram, já começou a aparecer o fundo da carcaça, ó. Tá? Começou a soltar a cola aqui, ó. Olha. Dá uma olhada. Ó, como já tá soltando bem melhor e não vai agredir o, o plástico embaixo. Né? Ficou. Ó. Limpinho. Tá? E agora vamos colocar aqui o novo. Ele vem com uma película na parte de trás, tá? Que é com um adesivo comum. Tá? tirar aqui. Agora você tem que tomar muito cuidado é com o alinhamento, tá? Começa aqui pelas pontas, principalmente esses que tem Uns ângulos diferenciados, tá? Ele não é totalmente quadrado, não sei se dá pra perceber aí. Então você tem que alinhar os cantos para não ter nenhuma novidade aí. Vou passar aqui, ó, o né? Já deixar ele na, na posição. Ó, dá uma olhada aqui, ó, pra ver se ele não tem o um, um protetor de cola igual de cima. Deixa eu ver se esse aqui tem. Ó, ele tem também. Porque se você. Deixa eu pegar aqui. Pra mostrar, ó. Tá vendo? Ó? Se você esquecer desse detalhe, na hora que você prensar lá, você já não vai mais conseguir puxar ele, ele vai ficar sem essa parte colar, né? E aí você vai perder a membrana. Tá? Então, ó. Tirei aqui. Vou levar ela, ó, No corte, tá? Eu gosto de fazer o que ó? Alinhar essa quina aqui. Daqui. Tá vendo? Esse lado inteiro. De cima e embaixo. Deixa eu apoiar aqui. Como ficou bem alinhadinho, né? Ó, tá? Tudo alinhadinho. Tá bom? Ó, agora eu vou pôr a luva, tá? Porque eu vou mexer com a placa elétrica. E aí sempre é bom. Ou você tá com a pulseira antiestática, né? Ou com uma luvinha de, de proteção. Vendo? Lembra? Lembrando sempre dar uma limpada no visor, né? Se tiver que fazer algum reparo, fica mais fácil. Vou encaixar ela aqui no lugar. Encaixei. Vou colocar os parafusos agora. Viram aí como troca a membrana? Pessoal, é fácil. Você consegue, você pode. Pessoal, lembra que eu perguntei para vocês no começo? Vocês têm dificuldade, pessoal, de adquirir as peças, os equipamentos? Entre em contato conosco. Por quê? A Samatec, pessoal, leva as peças até você. Por quê, pessoal? Nós estamos na manutenção segura e lucrativa. Semana microondas, novas é, sim, sim. Quer mais uma dica aí da parte de baixa tensão, professor? Vamos lá, vamos, vamos lá. Vamos liberar aí. Primeiro quero ver se vai o like aí, né? Será que tá todo mundo dando like lá? Comentário, se tá gostando ou não, né? Eu vou mostrar aqui a diferença na parte de baixa, professor. Até deixei separado aqui, dois micros motores, só Maravilha. que de tensão diferente. Então, um é 220, o outro é 110. E aí a gente vai fazer o quê, professor? Vamos medir aqui o valor de resistência, né? Sempre. para ver o que Se o meu consumidor, ele não tá em curto, ou se ele tá é, aberto, né? Se já que... tá queimado, não vai funcionar. Para a gente poder fazer igual no painel. Ligar ele, entendeu? Sem tá lá no forno. Maravilha, pessoal. Vamos boa dica. Isso. Será que é uma boa dica aí, pessoal? Vamos, vamos lá, professor? Me ajuda aí. Vou colocar aqui na, na escala de resistência ômica, né? Vamos lá, professor? Quer que eu para você? Segura, isso, vamos, lá. vamos lá. Ó, vou colocar aqui na frente para poder ficar melhor aí para ver, né? Ó, dá uma olhada aí. Quanto está dando? 133 ohms. É isso aí, ó. Então significa que ele não está em curto. Eu, eu gosto de salientar sempre para os alunos, professor... Vê se não tá em massa com a carcaça. Porque não adianta ele tá com o valor de resistência certo e ele tá em massa com a carcaça. É, né? porque, ó, vamos... oh, se eu colocar aqui em continuidade... Viu, né? Tem um sinalzinho sonoro Tem. aqui, né? Deixa eu mostrar, deixa eu vou... colocar aqui. Aí. Isso. E aí, o que que acontece? Se eu colocar aqui, eu, num terminal e ir na carcaça e, e, ele tá? e ele fizer isso... Significa que está em massa. Porque Tudo tá em que porta. chegar aqui vai, vai correr para a carcaça dele. Então, ó, é sempre bom você fazer isso, que evita lá. Ah, estou colocando forno na tomada, na hora que eu coloco para trabalhar, desarma o disjuntor lá, que a gente falou no começo. Ficar atento para ver se não está dando massa com a carcaça também. Viu aí a dica de ouro, pessoal? Testamos a resistência ômica do nosso moto ventilador e verificar se o nosso bubinamento pessoal não está em curto-circuito com a carcaça, porque muitas vezes pode estar desarmando o seu disjuntor devido a um curto-circuito no seu moto ventilador e o micro-ondas está todo preservado. Aí o pessoal fala: é uma medição elétrica comum. Que pode te dar uma grande dor de cabeça no seu diagnóstico. Dica de ouro, hein? Sim, Não perca! Né? só já puxando esse gancho aí, né? já que a gente mostrou o multímetro aqui, né? o multiteste, colocamos nas escadas de continuidade, valor de resistência, tensão, né? eu também gosto de trazer aqui sempre o alicate né? o alicate é amperímetro. É um o que facilita muito para a gente né? no, no diagnóstico. Eu até gosto de trabalhar com os dois. Né? De ter o, o alicate para mim deixar na parte para medir corrente né? e o multiteste, né? o multímetro para mim colocar nas outras é. escalas aí. Não que ele não tenha todo esse recurso. O cara com um desse aqui, ele consegue fazer tudo. É, né? porque eu estou vendo aqui né? que ele Sim. trabalha, né? tem continuidade aqui também, né? Sim. A, a dúvida sempre, por incrível que pareça, professor, o pessoal acha que se colocar os dois fios aqui, hum, ele consegue tá. medir muita gente me liga, né, e fala pô, eu não estou cons conseguindo medir. Eu comprei um aparelho novo e não estou conseguindo medir, né. E você vê claramente que a pessoa não tem um treinamento, porque em qualquer treinamento, né, vai mostrar para ele que ele tem que pegar aqui apenas um fio. Entendi. Por isso que o alicate é muito importante, né. Ah, esse cara aqui eu consigo medir também. Consigo. Só que eu teria que fazer com que a corrente passasse por aqui, por dentro, tirar aqui os dois pinos. Fazer ela passar por dentro para poder medir, enquanto esse eu não preciso tirar nada, né? Esse eu abriu... só coloco uma, um fio de fase aqui e eu consigo medir a corrente. Maravilha. Tranquilo? Maravilha. Vamos ligar, então, o ventilador? Não está em curto, não, né, professor? Eu acredito que não, pelo então, que eu vi, não, né? Então vamos lá. Então, se não está em curto. Mas uma pergunta. Fala aí, professor. Você comentou no começo, olha bem, pessoal. O senhor Alec Latushi, na live passada, comentou que tem micro-ondas 110, 220. Sim. E agora? Então, professor, essa também é uma dúvida, né? Até tem muita gente que já está na área, que quando eu falo para ele, meu, você já mediu o valor de resistência? Para saber se é 110, 220, o cara fala, não é possível que dá para identificar o componente, se ele é 110, 220, medindo o valor de resistência. Eu falo, dá e fica bem diferente um do outro. Inclusive, né? Eu trouxe dois aqui, ó. Dois motores. Isso. E dá pra a gente poder fazer esse teste para mostrar ao vivo para eles. Vocês querem ver ou não? Vamos mostrar, professor? Pessoal, deixa aí no comentário aí quer, quer saber a diferença de um componente 110 e 120? Coloca na descrição. Quero saber a diferença? Pessoal, são iguais, né, professor? Atushin? Aparentemente até uma cor aqui diferente, né? Ainda bem, né? Para facilitar um pouquinho. Porque o técnico bate o olho e já vai entender, né? Sim, um é um, ou é o outro. Mas hoje não dá mais para tomar ônibus por cor, né, professor? Não. Eu falo muito isso aí na aula, né? Porque o cara fala, ah, não, hoje a válvula é vermelha, a outra é azul, a outra... Não tem como, mesmo medindo dá. Tem, tem que medindo. Dá. Medir dá para saber. Por quê? Tem muita diferença. Vamos, vamos ver? Medir. Vamos, vamos, vamos lá. lá? Então me ajuda aí, professor. Ó, vamos lá. Vamos colocar, colocar aqui, Colocar na ó. escala de resistência novamente, né? Isso. Aí eu vou segurar aqui para você. Aqui. Vamos lá. Resistência. Resistência ômica. E agora eu vou medir aqui, ó. Deixa Dá. eu mudar um pouquinho aqui, professor. Só para a gente poder se alinhar melhor aqui. Vamos lá, vamos lá. O pessoal pegar melhor aqui. Fica melhor aí, ô Jean. Olha lá. Inclinou aqui. Deixa eu pôr Deixa eu pôr então agora o, o multiteste aqui. Olha lá. Encostei aqui. E aí, quanto que deu, professor? Deu 1 um quilo. 1 quilo? Um Isso. Então, mil homens. Mil homens. Sim. Olha agora a diferença desse aqui, ó. Quanto que deu, professor? 320 homens. 320. Olha esse aí. mil homens e 320 homens. Sim. Aí, para quem estudou, né? A parte de resistência, né? Ou, ou fez qualquer curso de elétrica, ou quem está na área, já sabe. Maior resistência. Menor corrente? Menor corrente. Menor trabalho. Isso. E a uh, menor resistência. Maior corrente, né? Não é isso? E aí, ó, olha a diferença. Três vezes a diferença aí. Qual que é aí? Revela aí, professor. 127 Men volts. 127. Menor resistência? Menor resistência. E 220. Maior resistência. Olha aí, pessoal. Então, assim ó, fica a dica. Um componente 127 e outro 220. Tem muita aqui diferença, nós. tá? Você, se você medir um e outro, tem, são completamente diferentes o valor de resistência. Um ó, é o dobro ou o triplo a mais do que o outro. Tranquilo, professor? Cara, isso é uma dica aí, de ouro. Por quê? Isso vale para as resistências do grill, isso vale para o motor do prato, isso vale para a lâmpada, isso vale até para o painel. Então, é completamente diferente. Então, isso segue aquela regra. Eu peguei o equipamento, eu tenho que olhar a tensão dele. Sim, e na pegar... etiqueta, né, professor? Etiqueta Primeira dele. coisa, pegar os dados, colher os dados, para poder aí o cara saber com o que está lidando na mão, né? Então, no dia a dia, pessoal, olha bem, olha a dica de ouro para você. Dica de ouro, pessoal. Professor Alex Atushi, lenda do micro-ondas. Pessoal... Ele comentou aqui que quando eu pego um componente, pego o equipamento, eu tenho um manual de serviço. E eu tenho que saber ele é manual, 110 ou 220, né, professor Ator? Sim, sim, né? Porque se eu pego uma, uma informação errada, eu olho o meu, nesse caso do moto ventilador, ah, está condenado porque não deu mil ohms. Opa, ele é 110 ou 220? Sim, né? né? Teve essa diferença. Isso professor Arthur? Com certeza, com certeza. E isso vale para todos os outros componentes aí, né? Tem que ficar muito atento com essa questão, porque o cara vai comprar uma peça ou de repente ele tem até uma peça usadinha lá. Sabia, professor, que a gente ganha muitos, mas muitos equipamentos usados. Lembra aquela questão da oxidação e tal? O que, que acontece? Vai, chega, faz até um furo na cavidade muitas vezes o pessoal está trocando ó, a cozinha toda, né? Está reformando e o primeiro que ela lembra, sabe quem que é? Quem está na área sabe. É o cara que trabalha ali, né? Com refrigeração e climatização ou com a linha branca, né? É o cara que faz o que que ajuda, né? No, quando tá com aquele defeitinho lá. E aí o que que acontece? A gente guarda esse esse forno quando dá para fazer o reparo, fazer aquela pintura, tudo que eu vou mostrar para vocês aí, né? Quer, quer mostrar agora, professor? Vamos falar da, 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 da dessa oxidação? Pitura? Vamos mostrar aí? Ó, oh, Luquinha, consegue colocar aí essa, essa, essa videoaula aí? Manda ver aí. Dá uma olhada como que a gente vai agir quando tiver um ferrugem. Turma, nessa aula, a gente vai ver como se prepara que material é utilizado para a pintura do forno microondas? Lembrando, tem diferença na parte interna para a parte externa do forno, tá? Parte externa, tinta comum, né, para metal, tranquilinho. Parte interna, aí você vai precisar de algumas tintas, né? Depende da cor aí, você vai precisar de uma tinta especial para forno de microondas. Tá, aqui eu tenho a branca que eu vou pintar essa cavidade aqui e aqui eu tenho a preta que ela serve lá se fosse retocar aquela porta do, do inox né geralmente ele vem preto por dentro né então sempre é bom você ter essas duas cores aqui que atende qualquer tipo de forno aí. existe mais uma aí na cor é, creme né para ficar mais amareladinho e tudo mas aí é questão do, de ver lá o tom né você vai precisar. Porém, na parte de, de pintura, eu tenho vários tipos de lixas, né? Primeiro a lixa de ferro que a gente vai tirar o grosso mesmo, né? Falando, então eu tenho aqui a 220, eu tenho aqui a 120 e eu tenho aqui a 80, tá? É o que tem de mais. De, de melhor, né, para poder tirar ali o ferrugem da cavidade, tá que aí. Eu vou tirar o ferrugem aí. Depois eu aplico aqui, ó, as lixas a seco. Essa tecnologia aqui é bacana, né? Que você não precisa ficar usando água o tempo todo, né? Elas já já tem uma tecnologia ao qual você pode utilizar ela a seco direto, como se fosse de ferro. ali. Né? só que ela dá um acabamento melhor, bem melhor do que a é de ferro. Ó, eu tenho aqui então cento e vinte, cento e cinquenta, trezentos e vinte, quatrocentos, seiscentos. E a mil tá, e por que todas essas escalas de lixa? Uma lixa foi projetada para tirar o risco da outra. Se você não vir escalando uma por uma, o que, que vai acontecer? Vai ficar com aquelas marcas de riscado, tá? E outra, a tinta que vem no micro-ondas, ela é uma tinta que eles falam a pó a seco. né? Eles, é uma eletrostática, é pintura por eletrostática. Então, se você olhar a camada que fica ali, fica uma camada grossa. Na hora que descasca, se você só der uma camada ou der uma, der uma lixadinha, que nem, eu, que nem é comum o pessoal fazer em portão, em grade, essas coisas, o que, que vai acontecer? Ela vai ficar um degrau na tinta, fica bem feio mesmo, dá para você ver de longe que é um remendo. Então, se você na borda dessa. De, da onde você tem que fazer o ferrugem? Você quebra com essas lixas, vem passando essa lixa. Você vai criar como se fosse uma rampa, tá? Então, na hora que você vir dando as camadas, você vai ver que cobre direitinho e vai ficar um serviço de primeira linha, tá? Então, ó, eu poderia começar já pela 160, né? Aqui eu não tenho ferrugem muito. Um ferrugem muito largo, né? Muito grosso, né? Poderia usar aqui também aquelas escovas, né? Com a maquininha, com a retífica e já também pode ser também. Tá, mas aqui eu tô fazendo uma questão mais barata e eficiente. Ó, eu passei 80, né? Agora, passei 80, agora eu vou mudar, ó, tá vendo, Dei uma quebrada só naquele mais grosso, né? Vou passar aqui, ó. A 120. Olha como ele rende, né? Só um pouquinho. Ó. Uhum. Esperar ele agir, né? Enquanto isso, eu vou fazendo, preparando todas outra, as outras áreas para receber o produto. Olha como que ficou, né? Se, se escorrer o produto aqui, é só pegar um tiner, tá? De limpeza. Limpa as partes que você Que escorreu, né? Porque, ó, no ferrugem a gente não pode fazer mais nada. Aqui já tá tratado. Aqui, se eu deixar aqui, o ferrugem não vai voltar. Então, ó, depois que você verifica que ele tá bem sequinho, tá? Aí, o que, que você vai fazer? Você vai dar a primeira demão, tá? Então, ó, eu tenho que aqui, ó. Mexer minha lata. Quanto mais você mexer a sua latinha, ó, que tem uma esfera lá dentro, melhor vai ficar o acabamento. Tá? Então, ó. Se eu quiser só fazer um pedaço, o que, que eu faço? Um papel direitinho, né? Pra pintar. Aqui, como eu vou dar uma mão na parte de cima, né? Inteira aqui do microondas. ondas Ó, tô mexendo já faz aqui uns 5 minutinhos. Né? E agora, ó, eu vou dar uma. Eu sempre gosto de dar uma a primeira no papel, alguma coisa assim, para ver se não sai aquela parte grossa, né? E aí, ó, vou, vou aplicar, ó. Dá só uma mãozinha, ó. Aonde ela pegar mais forte, Tá? O perigo é ela escorrer. Então, o que, que eu faço? Já coloco o equipamento no reto. Aí ela já não vai querer escorrer. Agora eu vou esperar ela secar, né? se tiver um solzinho. Você pode colocar, só cuidado para não chover, não molhar, né? Então deixa num lugarzinho que bata um sol, mas você sabe que não vai chover. Ou você pode montar alguma estufinha. Compra aquelas lâmpadas, né? De 100 watts. essas compra umas três, monta um painelzinho, né? só para dar uma aquecida nela que também agiliza no, no, no tratamento lembrando só vou dar mais uma poeirinha de novo enquanto estiver dando para ver o fundo assim ó você só vai dar uma poeira tá então vamos para segunda ó vou dar um toque aqui e ó e olha aí como que ficou o resultado final. Essa foi a aula de pintura e acabamento do começo ao fim. Espero vocês na próxima aula. Perceberam aí pessoal? Gostaram, né? É mostramos para vocês pessoal como é que faz para tirar aquela oxidação. Pessoal, micro-ondas não pode ter aquela ferrugem, pessoal, porque isso pode danificar essa peça. Sim. Magnetron. Vai danificar o magnetron muitas vezes porque eu tenho uma oxidação no microondas. O professor Alex Atushi mostrou para vocês aí como que tira, pessoal, essa oxidação, como que isola essa oxidação que é a ferrugem que o pessoal fala no dia a dia. Sim. E as demãos que ele passou no microondas e restaurou o microondas Lembrando que essas tintas, professor Atushi, não é? Sim, sim. Elas são chuva. Sem chuva, isso, é isso não tem nenhum tipo de metal, de metal na nela, né? porque se tiver vai ali é, interferir no funcionamento do forno por fora não tem um problema por fora adesivo pintura é, o que você quiser respeitando lógico a entrada e a saída ali do, do, do ar tá para poder maravilha. ventilar o sistema fora isso qualquer coisa Estou impressionado, professor. Tá Gostei impressionado. muito dessa técnica. Eu Antes de a gente mostrar o negócio da pintura, eu tinha falado que a gente ia testar aqui. Eu vi no comentário aí que ficou faltando eu ligar. É verdade, vamos ligar, é verdade. Professor? Vamos ligar ele, vamos ligar vamos. ele. Vamos a sim. gente já sabe que não está em curto, né? Então vamos, vamos ligar. Porque você acredita, professor, antigamente, né? Quando eu era mais novo e não, tive, não tinha treinamento nem nada, sabe como que eu testava isso aqui? Catava um cabo e colocava aqui. Direto. E Direto. Nossa, Quando estourava, pum! Eu falava, Ih, tá, com, tá com defeito. Quando funcionava, eu falava, ó, ah, tá boa. E era assim que eu fazia. Não sei se quem trabalha na área hoje aí está passando por essa dificuldade, ou tá se vendo, né? Está falando, pô, eu também faço isso aí ainda hoje. Então, pessoal, dica de ouro. Procure o quê? Se qualificar. Procure fazer aí um treinamento de qualidade, né, com gente de, com referência e tudo. Para quê? Para você adiantar o seu serviço e não passar esse carão aí, como passei várias vezes, Con, co, confesso, né? E era assim que eu fazia. Só que hoje eu sei o quê? Medir o valor de resistência, tá em curto? Não ligo mais. Não tá aberto? Mais. Já sei que é aqui que tá o defeito e vou resolver a, a condição aí. Tranquilo? Pessoal, Vamos ligar? Lembra-se, hein? Semana microondas. Manutenção segura e lucrativa. É isso que ele acabou de comentar, pessoal. Vou usar um equipamento elétrico de forma correta para quê? Para que a nossa manutenção seja segura no dia a dia e que seja Precisa, lucrativo, mesmo. né? Preciso. Precisa Vamos ligar então. Né? Vamos, Vamos lá. lá, professor. Me ajuda aí, ó. cuidado. Deixa eu segurar essa peça aqui. O senhor, o senhor liga lá. Com certeza. Porque eu tô aqui com a luvinha aqui. Olha lá, pode ligar, professor. Olha aí, pessoal. Tá conseguindo aí? Ó. Aê, professor. Maravilha. Pessoal, fizemos o teste antes de ligar. Sim. Verificamos que as condições estavam adequadas. Aí ligamos diretamente na tomada. No caso, 127 volts. É isso aí, professor. Pode desligar. Maravilha. Olha lá, vou esperar, né? Mesmo a L sendo de plástico, né? Bom, você esperar ela parar para não. Pra não se machucar aí, tá? Então, ó, vou deixar essa peça aqui de lado. Tranquilo? Pessoal, aí... lembre-se, hein? Percebe, pessoal? A Sama Cursos se preocupando com você no dia a dia, levando conhecimento, dicas de valor para você. Para quê? Para que você faça uma manutenção segura e lucrativa no seu dia a dia. Não é, José Atucci? Com certeza, professor. E agora a gente vai mostrar aí mais ainda sobre as ferramentas especiais para trabalhar com forno micro-ondas. Quer ver? Vamos, me ajuda aí, professor? Ajudo sim, oh, com certeza. Essa daqui é difícil de encontrar. Essa hein? é difícil, hein? Essa, essa Philips aqui, né? É bem difícil. Eu vou passando aí, o professor vai mostrando em, de... em detalhe aí. Né? Uma Philips. Aqui, ó. Eu tô aqui também com o quê? Com... Uma chave canhão, geralmente é um quarto, tá, professor? Maravilha. Geralmente é um quarto aí, né? Ou a sete milímetros, né? Utiliza, dependendo da marca e do modelo aí. Tô usando também aqui um alicate. Quer, quer passar essas aí, professor? Um alicate de bico fino. Um alicate, porque tem muito terminal que ele tem uma travinha. E a gente com o dedo não consegue, professor. Então, com alicate fica muito mais fácil de você chegar na travinha e acionar e tirar lá o terminal. Maravilha. Tá ó, tem essa daqui também, ó. Essa daqui é, é estratégica. Essa. Porque é. tem terminais que não tem essa trava e só que ele fica como, ele fica muito fixo no terminal para não ter nenhum tipo de folga. Ele não pode ter nenhum tipo, porque passa ali uma alta tensão. Então, o que, que a gente tem que fazer? Chega com, com a chavinha menor. E só dá uma escorada nele, ele sai facinho. Precisa puxar pelo cabo, não precisa arrancar nada, não precisa destruir nada. Chegou a colicar com a chavinha, deu uma Puxou. levantadinha, acabou. Ele sai muito fácil. Tá? Maravilha. Outra, outra ferramenta que eu gosto de mostrar é o estilete. O estilete, né? essencial o estiletezinho no dia a dia. Para fazer aquela questão da mica, sem isso aqui não vai. Mas tem que tomar muito cuidado, né, pessoal. Isso aqui né, não é brinquedo, não. Tá? Tira a lâmina ali o mínimo possível, né, para poder você fazer o, o recorte lá. Passa uma vez, passa duas vezes. Usa uma régua para dar um apoio, né, para não se machucar. Você vai ver que o serviço fica limpo e bem feito. Tá? Maravilha. Além do, do alicate, amperímetro, mostra aí, professor. Esse é da Fluke, né? Esse é um alicate da Fluke, pessoal. Isso. Nós temos aqui, pessoal, que percebemos aqui. É... As suas escalas, né? Então ele mede tensão alternada, é isso? Sim, só alternada esse daí, professor. Depois tensão contínua. Sim. Ele mede a resistência e continuidade. Sim. E mede corrente alternada. Então isso aqui é somente para corrente alternada. Só para corrente alternada. Eu tenho um ali, professor? Pode, pode pegar para mim ali? Eu então, tenho um que mede corrente contínua. Isso é. aqui, qual que é? Vou pegar lá já. Esse aqui, pessoal. Esse aqui é um Minipa, né? Da marca Minipa. Também muito bom pelo tamanho dele aqui. Ele é muito fácil de você é, testar os componentes, colocar ele em qualquer ambiente, entendeu? E ele também aqui trabalha corrente, né? resistência, tensão. Você consegue trabalhar com tudo que é tipo aqui de tensão. tá? Esse é muito fácil. E aí, professor? Você viu esse daí? Esse é aquele que eu te falei, que tem a alternada e a contínua. Mostra aí, professor. Deixa eu aproximar da câmera aqui, o pessoal ver. Que tá aqui no laranja, né? Então, aqui, ó. Esse alicate é o perímetro. Ele mede corrente alternada, que parece uma, um símbolo til, né? E os dois embaixo, que mostram dois pontinhos, né? Um, um ao lado do outro. Então, ele mostra o quê? corrente contínua de 40 a 400 amperes. Robson, você sabe que, né, esse aqui eu comprei lá nos Estados Unidos, né? Quando eu fui para lá e por incrível que pareça, lá também não é barato o que mede corrente contínua não, tá? Então, pessoal, tomar cuidado aí na hora que for comprar, não se assusta muito não, porque esses que mede corrente alternada, eles são bem baratinhos, né? Agora, esse que mede corrente contínua, que a gente praticamente não usa aqui, a gente está comentando, né? Sim, sim. É, fica muito mais caro, tá? E, tá? e falando em Estados Unidos, professor, a nossa profissão lá, pelo amor de Deus, decola também, viu? Quem tiver capacitado aqui, trabalha com qualquer micro-ondas no mundo inteiro. No mundo inteiro. Tá? Ó, dica, dica de ouro, hein, pessoal? Então no dia a dia, professor Atuxo, eu posso começar com esse daqui. Sim. Ele é muito mais prático, Sim. né? Ele é menorzinho, né? Isso aqui são excelentes também. Então, isso aqui eu consigo Sim. trabalhar com ele, porque No micro-ondas aqui eu vou medir mais sempre a corrente alternada, é isso mesmo? Sim. Então, trabalhando Sim. com esse cara aqui, eu fico tranquilo. Sim. Fala pra mim aí, quem tá, quem tá na live aí, qual alicate ou perímetro você tem, qual que é a marca que você mais utiliza? Ou aquele que não tem, tem vontade? Escreve aí pra gente. Escreve qual que você tem aqui a curiosidade de ver. Se é o, o multiteste aqui, o multímetro ou o, o alicate amperímetro. Tá? Escreve aí pra gente. O seu médio corrente contínua, médio corrente alternada, né? Isso é verdade. Isso é, isso é legal. O cara olhar o equipamento dele e saber as limitações aí. Com né, certeza. E esse daqui, eu gostei muito desse modelo. Você tinha comentado, né? Que, Sim. por exemplo, quando eu vou medir a corrente, é, nesse multímetro, Sim. ele mede a corrente, só que eu tenho que abrir o cabo porque Sim. a corrente tem que entrar por um lado, deixa eu desembaraçar aqui. Vamos lá. A corrente tem que entrar por aqui. E Isso passa por para o aparelho e sair aqui. E sair aqui. Mas... Aí você imagina um cabo de, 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 de 6 milímetros cortar o cabo cortar né? cortar um, um chicote original para fazer isso aí fica ruim fica, fica ruim fica complicado, e esse aqui o né? que, que eu posso fazer eu posso vir aqui então Nossa, vem simples. em volta do cabo coloquei simples. acabou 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 sem abrir o, o próprio circuito, campo sem nada. magnético que ele cria aqui ele já consegue medir isso aí maravilha pessoal dicas de ouro hein você não pode perder isso no dia a dia pessoal beleza fique sempre conosco pessoal tem dúvida coloca aqui embaixo tem um aviãozinho aí, pessoal? Manda pro seu amigo, pessoal, para ele entrar na live para poder aprender, pessoal. Vê como está aprendendo bastante no nosso dia a dia, você está enriquecendo o seu conhecimento? Vamos compartilhar isso, pessoal. Vamos compartilhar o conhecimento. É assim que nós vamos mudar a realidade do nosso país, a sua realidade, a realidade da sua família, pessoal, com conhecimento. E você percebe que tudo que nós fizemos aqui hoje, pessoal, é possível? Você pode. Por quê? Brasileiro. É o povo mais inteligente do mundo, pessoal. É fácil, você consegue. só é, a Atuche? Sim, e, e lembrando, quem puder aí me ajudar, ou ajudar a gente aqui a pegar aquela primeira aula e mandar, quem está nos grupos tudo, mandar para aqueles grupos de amigos, mandar para o grupo da, da família, manda lá para assistir a primeira aula. E aí fala, ó, a segunda eu já mando amanhã. E manda também amanhã a segunda, né? Ou terminou aqui, manda lá também que vai ajudar muito. Pra gente preparar amanhã a próxima aula aí. Com é, professor? certeza. Pessoal, Senhor, falando em ferramenta, cortando um pouquinho, faltou falar da ferramenta especial. Tem muita gente que fala, pô, mas essas ferramentas eu tenho, isso aí é... tá tranquilo para mim trabalhar com microondas Mas e aquela ferramenta especial tem? Tem uma, né? Senhor, a gente costuma falar que não utiliza mais a maçã em cima do... No micro-ondas, ontem eu Mas falei... Mas tem uma disso. ferramenta que substitui a maçã agora? Tem, agora tem, né? Rapaz, ó. Não, não olha, pessoal. Não no alimento, né? Não como alimento. de ouro, pessoal. Você não pode perder isso, pessoal. Olha a Samacursos, pessoal, uhum. levando conhecimento para você no seu dia a dia. Por quê, pessoal? Nossa Semana Micro-ondas. Manutenção segura e lucrativa, né, professor Artur? Com certeza. Segura e lucrativa e precisa. E precisa. Pelo Professor... Ó, tá aqui, quer dar uma olhada aí, professor? Isso aí é um medidor de ondas, tá? Aonde a gente, ao invés de usar a maçã, a gente consegue passar aqui em volta da porta, né? Com ele em funcionamento. Lembrando, hein, pessoal, você não pode fazer o micro-ondas funcionar sem ter nada dentro. Tem que colocar água ou um alimento lá, tá? Não pode ligar ele, pôr para aquecer sem ter nada lá dentro. Então Entendeu? eu posso pegar um. Eu pego um, um, um vasilhame. Um, um vasilhame. Coloco água. Coloca água dentro do micro-ondas. Coloca lá dentro. Aí eu fechei ali, a porta. Coloca ali um minutinho e aí você vem toda nessa extremidade dele aí, ó. Tá? Por Se quê? Se tiver uma abertura, uma. Se tiver vazando, você tem que manter 5 centímetros daqui. Se as, acima disso aí. Ela apitar aqui, significa que sua porta está desregulada. E eu uso dessa maneira dessa maneira? Você... Aqui está o sensor, está tá nessa o sensor. porta. Então liga aí, professor. Só segurar, apertar. Vamos aqui. lá. Ah, ó. Olha lá. Faz um barulhinho e aí ele vai medindo. Você vai correndo com ele em toda a parte, lógico, do vão da porta, né que é por ali aonde vai vazar. né E aí você vai conseguir o quê? Ter certeza se está desregulado ou não. Né? Se tiver desregulado, professor... O que, que a gente faz? Tem que ir lá na dobradiça, né? Muitas vezes foi o que eu comentei, enroscou uma roupa, ou alguém foi lá e, e pendurou na porta do, do forno, né? No micro-ondas. O que, que a gente faz? Vai lá e dá uma ajustada, tem os parafusos para ajustar, né? É coisa simples, não é nada trabalhoso. Justou, vai lá de novo. Tá? Maravilha! Ó, por mais que essa peça seja especial, pessoal, ela não é cara, não. tá? Se então, ó. Quem está afim de trabalhar com microondas e está querendo deixar a paz para o cliente, falar, ó, oh, você está na dúvida se vaza ou se não vaza. Tem muito, tem muito cliente, né? Que ele tem essa dúvida. Você compra um aparelhinho desse aí com menos de 200 reais, foi o que, foi o que eu vi né, no, no mercado. Você consegue comprar isso aí e você consegue aferir o forno lá para a sua cliente deixar ela tranquila. Tá? É uma ferramenta. Que, no caso, tira aquela dúvida, né? Sim. Tá vazando ou é. tá vazando? Aqui já é, é como diz o professor Lucas, é a cerejinha do bolo, é né? É a cerejinha do bolo. É o, é o algo a mais aí, né, no mercado. A Sou maioria bom. trabalha com isso aqui, conserta, repara, sem problema nenhum, né? E isso aqui é aquela... E essa que ferramenta trata. aqui, eu acho que fala, que nem o Gabriel Pardo fala para nós, né? Evita a resenha, não é isso? Sim, isso aqui, <laughs> isso aqui já era, né? Maravilha. Pessoal, Tranquilo? eu perguntei se era esse sensor que mede, pessoal, porque normalmente na, na, na câmera aqui ficou de ponta cabeça, né? Às vezes o pessoal fala, ih, o cara pode de ponta cabeça, hein? Eu até só, só perguntei, porque eu já sabia que era esse sensor, mas estava mostrando de ponta cabeça, eu falei, ih, tá de ponta cabeça, o cara não sabe medir, não. O sensor realmente está aqui, tá, pessoal? Fica meio centímetro ou 5 milímetros, né? 5 centímetros. 5 né? centímetros mesmo? Cinco é uma é altura mesmo. alta, então? Sim, inclusive aqui 50 no 50 milímetros. E isso, você consegue ali, se passou disso aí, tá vazando. Por isso que é a história da maçã. Você colocou a maçã aqui, ela tá muito mais. Se ela tá murchando, porque ela tá pegando as ondas vazando ali. Maravilha! Né? E aí acabamos a história da maçã. A maçã é serve pra... como alimento agora, sim, né? Sim, volta vamos sim. usar o aparelho. Porque a maçã também tem que usar várias maçãs, né? Para poder ver no dia a dia, né? O aparelho é um só. <laughs> com certeza, professor. pessoal. E aí, professor? Estou curioso de saber o pessoal aí, né? Que está acompanhando a gente. Eu agradeço pela companhia, né? De vocês que estão aí com a gente até agora, corrido, né? E aí, o que, que eu queria dizer para você? Obrigado. E, ó, coloca aí qual a dúvida dessas ferramentas. É onde compra? É, que marca, que modelo, como funciona, como testar os componentes, né? A gente está aqui, lógico, numa live aí de uma hora, uma hora e pouco, né? Já está uma hora já? Já, com já certeza. Já está uma hora, pessoal? está né? uma hora. Sim, né? Por aí. Uma hora e, e é... pouco já. E o que que acontece? A gente consegue abordar muita coisa, mas, né? Se tivesse um tempo maior, com certeza a gente consegue Deixa falar eu fazer uma muito, uma muito, muito mais. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos, vamos, vamos fazer o seguinte, vamos ver aqui. Pessoal, vocês querem ver componente de alta tensão? Escreve aqui embaixo. Eu quero ver como funcionam os componentes de alta tensão. Manda para nós. Escreve aqui embaixo, pessoal. Participe conosco. Vamos lá. E aí, professor? Peraí, que... deixa eu ver a produção. Que... Ih, o pessoal que não quer ver. Não, que não quer, não? Acho que o pessoal já mande de alta tensão, já, hein? Ah, entendi. Ah, então é mais fácil, né? É mais fácil, é fica mais tranquilo, Mas né? Mais seguro ainda, né? Mas mostra ou já... não mostra? Deixa eu ver, vamos esperar um minutinho. Pessoal, semana micro-ondas. Manutenção segura. Segura e, e, lucrativa. Precisa. e precisa, é... lucrativa. E precisa. E precisa, lucrativa e precisa. Tá, efeito. Eu fiquei de mostrar a cavidade. A cavidade? Vamos mostrar a cavidade? O senhor Vamos sim, se, vou mim. pegar a cavidade lá. Por favor, professor, pega aí a cavidade. Pessoal, ó, oh, me fala aí. Qual a cidade da onde está da onde você está aí? Escreve aí. Eu vi que cidade de gente... estado, né? Estado. Eu vi que onde tinha gente praticamente do Brasil inteiro, senhor. Foi muito bacana, viu? E hoje com certeza. Pessoal, escreve também para nós aqui, pessoal. Qual o seu ramo de atividade? Você quer melhorar a manutenção da sua oficina no seu dia a dia? Senhor, essa aqui é aquela cavidade que estava toda enferrujada no vídeo, né? E que a gente pintou, né? Então tá aqui. Tô mostrando pra vocês, ó. Todo o interior aqui pintado. Tá vendo? Que foi, né? Várias camadas. Vocês viram no vídeo, né? E tá aqui o resultado, Tá? Tá tudo inteirinho aqui, pronta pra montar e, e durar mais... Pelo menos aí uns cinco anos aí, professor. Com certeza. Olha que maravilha, pessoal. Dica de ouro pra você no Salvamos dia Salvamos dia, uma cavidade. Salvamos micro-ondas, né? O micro Salvamos micro-ondas. Micro-ondas, pessoal. Maravilha, pessoal. Pessoal, nós temos aqui, ó, do aparelho. Vamos mostrar a, como que foi feita essa manutenção do aparelho lá? Como que você mediu essas, essas ondas? Dá também? Será, Dá. Que, será que o editor lá consegue jogar lá pra gente lá? Pessoal da produção, consegue jogar, pessoal? Então vamos Dá lá. Dá pra hein? mostrar como que foi feito ali esse teste? Luquinha, sim. Mas é essa aí, Luquinha. Porque Sama Curso, pessoal, mostra para você, enriquece seu conhecimento, pessoal. A lenda, Alex atushi não podemos perder essa dica. É aí. Manda aí, pessoal, manda como que foi manuseado o nosso medidor de ondas, de fugas, legal? Manda aí. Turma, na aula de hoje, eu vou mostrar o último passo, né? Depois de toda a manutenção feita, de todo montado, né? agora a gente vai para a parte final que é o que verificar se não tem vazamento de ondas quando ele estiver trabalhando. Então o que, que eu vou fazer? eu vou aqui ó colocar no interior do, do microondas um pouco de água tá lembra não pode trabalhar sem nada dentro tá não pode colocar ele para aquecer sem nada dentro. então eu vou colocar um pouco de água até vou dar uma medida aqui na temperatura, 25 graus, né? Temperatura ambiente aqui. Tá? E aí, ó. Vou colocar aqui o meu potinho. Vou programar aqui um minuto. Dá tempo de eu percorrer com o aparelho toda a circunferência da porta. Tá? E vou ligar. Vou iniciar. Enquanto ele tá aquecendo, dá uma olhada no aparelho. Ah, tem, tem alguns modelos aí, o que eu encontrei foi esse aqui, tá? Ele tem o botão de liga e desliga e tem o máximo aqui o mínimo. Então, ó, eu coloquei para trabalhar, eu tenho que manter uma distância aqui, ó, de uns 5 centímetros, tá vendo? Se ele começar a apitar, significa que sua porta está desregulada, que tem vazamento de ondas, tá? Então, o que, que você tem que ficar atento? Se ele apitar, tá vendo? Aqui tá tudo alinhadinho, montadinho, ó. Não, não apitou, tá? Por quê? se ele apitar significa que tá desalinhado e tá tendo vazamento dessas ondas. E na aula de hoje vocês aprenderam como testar os vazamentos, né? O possível vazamento aí de ondas, tá? E nos vemos na próxima aula. Hein, professor. Oi! Estava escrito ali, estão perguntando por que se a, qual a importância de se medir essas ondas que estão vazando, né? Ou pela maçã, ou pelo nosso teste aqui, o que, que tem a ver essa, essa micro-ondas, né? Quando vaza? E aí a, a resposta é o seguinte, pessoal: se ela vazar essas ondas na, no seu corpo, lembra que ela aquece líquidos, gorduras e açúcar? O que, que tem no nosso corpo? Não? os três, né? Os três. <laughs> Exatamente. Os três. O que vai acontecer? Vai começar a ter queimaduras, pessoal, tá? Então, por isso que tem muita gente que tem essa, essa, Ai, será que tá? Será que tá vazando? Pô, será que eu não vou me machucar? Será que eu não, não vou me contaminar, né? Não tem nada disso. Vai se machucar, tá? Por isso que, além da segurança, né, das portas que tenha para não funcionar de porta aberta, você também tem que fazer esse teste aqui, né? para ver se ela não está vazando aí, para você não queimar sua pele. Professor Alex Atosha, então responde para mim, então. Sim. Minha porta está fechada, mas eu tenho um vidro, não é transparente? Sim. E por que, que não vaza aqui no não vidro? Não vaza por conta da tela de, de aço que tem aqui, ó. Tá vendo essa tela? Ela é furadinha para poder a gente deixar ver, mas as ondas não conseguem passar por aqui. Então, se esse cara tiver rompido também, eu tenho que trocar ela? Sim, se, se é tiver enferrujado... A gente costuma fazer o que? Dá para você trocar a, a alma da porta, né? A estrutura da porta, mas geralmente você lixa e pinta com aquela tinta da cor aqui. No caso desse aqui é preto, dá para você também fazer aquela pintura e salvar a porta aí. Maravilha, pessoal! Mais uma dica técnica, hein, pessoal? Então, às vezes o pessoal olha assim e fala: Ah, mas aqui eu consigo ver, no caso, o alimento lá dentro. Não tá vazando onda? Não, pessoal, por quê? Eu tenho essa película aqui, que esse é o protetor. para quê? Para que não vaze a onda de dentro do microondas para fora. Não é isso, meus Sim, a tela aqui, né? De metal também. Ela não deixa com que as ondas passem por lá. Pelo tamanho dela, ela não consegue passar por aqui. Maravilha, Entra, maravilha. É? Ó, mais uma dica de ouro, hein? Pra você no dia a dia, pessoal. Não esqueça, e aí, pessoal. No se like inscreva no like essa canal. Não perca, pessoal. Sama Curso, enriquecendo o seu conhecimento. Manutenção, segura lucrativa aí. Sim. De precisa, precisão. Precisa. De... Precisa, é, é. pessoal. Vamos falar só... Sobre... Como é que é, pessoal? produção? O pessoal pediu aí para falar sobre alta tensão. Vamos falar sobre alta tensão, então. Vamos, vamos, lá, falar vamos falar lá, vamos, sobre lá, vamos mostrar, alta pessoal. tensão. Ó, oh, pessoal, aqui tá o transformador de alta, certo? Capacitor de alta, aonde eu tenho um diodo aqui também, tá? E eu tenho aqui a antena, que é o magnetron, tá? O que o Kiko professor queria aí, que eu falasse aí? Eu, você comentou na aula passada que esse cara aqui, ele tem na média de 2.000 volts. Sim. Eu entro Sim. com a tensão primária, Sim. ele sobe para 2.000 volts. Joga 3 aqui no filamento e 2.000 no capacitor. Então eu jogo É 3.000 volts ou 3 volts? 3 volts. Ah, eu jogo 3 volts na antena. Sim. Aí eu pego 2 mil desse cara mais 2.000 desse cara e ponho no magnetron 4 mil. 4 mil. E ele tem aquela frequência de 2.450 MHz, pessoal. Olha só É uma pessoal, frequência inferior, bem hein. alta aí. tá? Então, assim, essas peças aqui, ao contrário da baixa, que a gente consegue ligar elas aqui na bancada, eu consigo ligar elas, entendeu? Só que quando ela está instalada, a porta fechada. Tudo direitinho para manter a segurança. Você pode mostrar ali no microondas tá. para nós? Qual que são essas peças para o pessoal entender lá de casa? Sim, ó. Beleza? Aqui, ó. Eu consigo mostrar, para vocês, tá vendo? É essa parte aqui, ó. Transformador de alta, né? Magnetron, capacitor e diodo. Está Tá vendo? Olha o filamento aqui, ó. Esse aqui já é um outro modelinho. Tá? Geralmente na manutenção, professor, lógico eu tô pondo a mão aqui porque a gente já descarregou, descarregou já o verificou, né? Eu gosto de fazer isso aqui, ó. Soltar. E desligar a parte de baixa tensão. Por quê? Eu consigo testar toda a parte de baixa tensão sem carregar esse camarada aqui de novo. Então eu trabalho de uma forma segura né? e precisa. E o pessoal no dia a dia consegue fazer isso com facilidade? Sim, sim. Soltou aqui, né? Teve precaução, de... eu consigo trabalhar de forma tranquila e calma. Muito, então o pessoal de casa simples. consegue fazer essa manutenção no dia a dia, consegue trabalhar, simples, sente simples. aquele medo que o pessoal tem no dia a dia. Eu vou falar até pra você, você que tá na área, já coloca lá aquela plaquetinha na sua casa lá, conserta-se micro -ondas. Eu quero ver se durante o mês aí não vão bater toda semana lá, ou se, ou se não todos os dias na sua porta. Ou oh, você conserta, ou oh, meu micro-ondas tá com a tecla ruim, ou oh, o meu tá disparando aí de madrugada... Né? ou eu tenho que deixar fora da tomada ou o meu está com ferruginho, pode ter certeza que você vai aumentar aí seu, seu rendimento aí durante a, a, a semana né? e para aquele que não está na área colocar a plaquetinha lá você vai perder o sono porque muita gente vai tocar lá e vai querer que você faça a manutenção lógico pessoal tem que ter um treinamento né? tem que ter questão da segurança levado muito a sério Tá? Então, assim, eu sei que tem muita gente que está acompanhando e já está empolgada lá. Com certeza. E, e é isso mesmo, é simples, pessoal. Desde que você o quê? Tem um treinamento. Desde que você faça aqui, né? Do jeito que a gente falou. Primeiro verifica se não está carregado, testa todos os componentes antes de ligar. né? E se você gostou, mais uma vez, deixa o like aí, indica para seus amigos. né? A gente tá chegando aí. Quase uma hora e dez aí, né, professor? Isso é verdade. Como que a gente vai fazer? A gente vai encerrar, vai deixar um pouco para amanhã? Vamos deixar um pouco para amanhã, não tem jeito, né, pessoal? Vai ficar muito cansativo, né? Sim. Pessoal, lembrando, isso é um lembrete para você. A linha branca normalmente começa pelo micro-ondas. Então, pessoal, no dia a dia, vezes está um pouquinho perdido lá e tudo mais, começou pelo micro-ondas, pessoal, é a porta de entrada para trabalhar com linha branca, legal? Você não pode perder isso, pessoal. Pessoal, amanhã nós vamos falar sobre a parte de postura profissional e precificação. Como é que eu tenho me comporto na frente do cliente? Como é que eu faço um diagnóstico? E desse diagnóstico, pessoal, como é que eu coloco o preço? Então, muitas vezes eu vou medir os componentes, igual o professor Atucha ensinou hoje. Depois disso, eu vou verificar se tem oxidação, se não tem oxidação, se eu tenho que trocar a película, conforme vocês aprenderam aí hoje a dica de ouro de como trocar essa membrana que é onde o pessoal vai é, testar o painel do microondas depois então tudo isso pessoal amanhã vocês não podem perder postura profissional precificação como que eu passo preço para o cliente pessoal de forma que seja lucrativo tanto para você como para o cliente lembrando o cliente é o camarada que faz hoje o nosso vale amanhã o nosso pagamento por quê Manutenção segura, lucrativa e. Precisa. Precisa, pessoal. Semana micro pessoal, não percam. Amanhã estaremos de volta, pessoal. Não é, pessoal Com certeza, estou esperando todos vocês. Obrigado a todos aí que ficou com a gente aqui até o final. É isso aí. Hoje, pelo jeito, teve mais gente ainda, teve muito mais perguntas. Eu espero que vocês tenham gostado mesmo. Convida aquele camarada, pega lá o aviãozinho, né? Já manda para aquele pessoal lá que, que você conhece, lembra, pessoal, vamos dar uma ferramenta. Né? Eu sei que passou por uma crise, aí tem muita gente aí que está desempregada, essas coisas. De repente é aqui que o cara vai dar o primeiro passo e é aqui que eu tenho certeza que ele vai conseguir aí muitas coisas. Como eu consegui, eu tenho certeza que você vai conseguir sim. Tranquilo, professor? Maravilhas, pessoal. Semana Microondas. Obrigado, senhor. Pela Manutenção segura e lucrativa. Nos acompanhe. Amanhã. Vem. Postura profissional. Precificação, pessoal. Amanhã, 19h30. Estamos juntos, pessoal. Fica com Deus. Até amanhã. Amanhã, fica com Deus. Com oito dias de curso, eu já paguei o curso. Já estou com o valor até sobrando, já, graças a Deus. Douglas, eu faço o curso de lavadoras presencial. Trabalho com refrigeração, com geladeiras, né? E quis é, é, ter mais mercado, ter mais não só de geladeira, mas sim na, na questão de máquinas. Porque vai agregar muito no, no meu trabalho e no meu curso de vida até mais para frente. Então eu já estou até aplicando com dois dias de curso, eu já estava aplicando, já os métodos que eu aprendi nessa curso, eu já estava aplicando para poder estar tá fazendo manutenção e atendendo os clientes. <music> Inicialmente estou gostando, é um curso muito bom, indico, indico muito porque além dele ser um curso que no mercado aí vai ajudar bastante, é um curso presencial, professores muito bem capacitados, é, tira suas dúvidas, dúvidas do dia a dia, do dia a dia da rua mesmo que você vai viver é, quando você tiver apto ao mercado. Ferramentas são muito ótimas, práticas rápidas que agilizam também no processo. conta muito na questão do professor é a experiência que ele tem, né? Ele já, como ele disse, ele já tem quase aí 30 anos, já vem de geração aí, é, a respeito desse, desse ramo de máquinas de lavar. Então agrega muito. Agrega muito porque ele facilita no palavreado dele facilita a gente entender, é, saber onde vai o passo a passo, então é muito prático e muito bom. Eu então indico muito esse curso e indico na curso.